Quais são Se mesmo? prepara para um lag bem sinistro, vamos lá. Já arrumei a cavada. É, tá meio demoradinho pra dar pronto. A minha Jill tá... A minha Jill tá... Tá lagada, porque eu coloquei o Altas Horas, ela tá com o cabelo dos Altas Horas, mas com a roupa original. Ô, louco, aqui tá normal. Que doideira. Não, ai, agora tá. E o vilão tá usando impulso, então... Será aquele? Ver. Será o nosso amigo? Não, nosso amigo não lagava, nosso amigo era de boa. Ah, é verdade. Ou será o nosso primeiro Kitter lá, o que tá com a Alex 34? Pode ser a possibilidade. Ih, não, nome não. Japonês. Japonês. Samuel é... parece que é também japonês, ó. Shoshana Yuka. Que bad. Tá, vai ser a última mesmo, porque daqui a pouco vai começar a novela, mas enfim. Mas à noite eu pego meus impulsos, os meus cosméticos. Você vai entrar 9 horas, né? Vou, normal. Nhanhanhan. Nível 25, né, talvez não dê tanto trabalho. Vamos ver. Mas é lag, pô. Vai tirar um zumbi, não vai sentir dor nenhuma. Não, então, nosso trabalho vai ser o lag. Vou perder pro lag. Que nada de eu receber meu e-mail. Eita, Lash of Us. Que doideira. É, vermelhinho, olha que delícia. Você fica lagando demais, vou passar ele na foto. Vou tentar avançar um pouquinho só pra ganhar uns pontinhos. Você abriu o seu balde de cosméticos. Não, vou atirar no zumbi. Falou que eu não atirei, tchau. Não, o povo já tá andando muito louco. O povo tá andando louco pra caramba pra mim. Você tá louco. Eu tô conseguindo pegar as coisas. Conseguindo pegar as coisas, é. Né? A gente já tá aqui já. Eu vou com os meninos, pode ir por aí. Tô coletando tudo aqui. Leva amarela, beleza. Adrenalina na boca. É isso aqui. Ih, lagadaço demais, você tá louco. Não tem muito dentro, eu sei. Tá muito lagado, vocês não estão entendendo. Nossa, eu não consigo nem abrir a porta, Jesus amado. Ah, eu fui morto por um inimigo invisível, agora vai ter um zumbi aqui. Você tá louco. Gastei todas minhas granadas na outra sala. Transportado, você tá louco. Gente, eu tô muito lagado, você não tá entendendo. Tô chegando aí, se eu conseguir abrir a porta, claro. Tô muito lagado. Ele tá botando um montão de zumbi aqui dentro. Ele tá usando emboscada, né? Já não, tá não. É não, tá não. Só... Nossa, que é muito pouco. Ele tá cheio, lotando aqui de zumbi. E eu comi ao lado, não é impossível ter ele ficado inteiro. Tá lagadaço mesmo. Eu peguei a chave e vim embora. Vem embora. Eu vou pegar o aqui. Tá aqui. Vem embora. Tudo bom, Tainá? Ah, Jesus amado. Nossa, eu tô com couro hoje. If it's here, I'll find it. Ai, não para de tossir, mulher. Shocking how well we work. Healing spray deployed. Não vai rolar. Pronto, vambora. Nossa, assim, se a gente conseguiu passar desse vilão lagado, ele é muito ruim, tá? É, ele é muito ruim. Spray amarelo aqui no chão, ó. Spray amarelo aqui no chão. Beleza. Nossa, vocês estão voando. Aqui a situação tá bem feia. Ah, ele botou, acabou botando, beleza.
Oi? Tá. Toda. Accept your demise. Ah, peguei um muff. Acho que ele deve estar mordendo, Yorick, então. Aham, e eu tô rapidão, preciso chegar nele rapidão, mas. Esperemos tudo. Nice try. Tem arma aqui? Não. Aqui não, não tá aqui não. Desculpa, pisei na armadilha. Tranquilo. Nossa, de boa. Ai, Jesus. Meu dano de ia contar, né? Mas não conta. Ah, eu pisei de novo, desculpa. Ah, o Yorick aqui? Mostrando aqui, gente. Eu não tô conseguindo pegar o item no chão. Oh. Eu devia ter comprado uma granada. Como que é? Puta merda, velho. Nossa, não consigo nem fazer nada. Tô apertando aqui e não vai. Olha isso. Lagado. Tá muito lagado, peguei o item, o jogo não falou. Ah, eu não tô conseguindo acertar o. Ah, consegui agora acessar o. Não tô conseguindo acessar. Ah, não tô conseguindo sair agora da porta. Tô preso. Boa, Samuel. Tô preso. Ah. Left the unlock, vai. É. Valeu, menino. Você é top. Consegui já entrei. Sim. Atrás. Consegui sair. Ah, eu tô tirando a câmera, não tá fazendo nada. Nada. Já era. Nossa. Eu tô batendo o Nick, eu tô só pensando que ele repare. Se ele me desafiar, eu iria cumprir agora. Cara, eu tô tentando tirar a bazuca nesse jogo. Nossa senhora, cadê que pegou? Pegou nada, né? Ué, cadê você? Ué, como é que você foi parar aí? Ué? Meu Deus. Eu tava te salvando aqui. Que isso, cara, tô muito lagado. Vocês tão louco. Jesus. Levantei. Você tá travado aqui. Você tá louco. Tô muito lagado. Vocês tão louco, mano. Tô chegando aí, Samuca. Muito lagado, cara. Não dá. Não tem nada pra ajudar o Mark, coitado. Nossa, saiu minha erva amarela bem na hora que ele. Pode deixar eu aqui. Ah. Não, obrigado. Tô muito lagado, então eu já tô achando que não vai pegar. Já tô indo pra saída, porque eu tô muito lagado. É, fui pego. Valeu, vambora. Vai, eu tô muito lagado. Muito lagado, você tá louco. Nossa, a área 3 aqui agora não vai rolar, hein? Se rolar, porque esse vilão é muito ruim mesmo. Só de ódio.
Nossa, muito lagado. Tava lagado demais. Você tá louco. Não sei como eu consegui te levantar ali. Então, você me agradeceu, eu tô assim. Eu acho que eu salvei, porque tô tão lagado que tô fingindo que nem dá pra nem saber, mas... Nossa, você tá louco. É, tô lagado. Ai, é, vai ser assim mesmo. É lógico que o zumbi me pegou, lógico, com certeza. Nossa, uau, que maneiro, zumbi. Você é muito legal, velho. É muito legal. Cara, eu nunca que o zumbi ia ter me pegado, não, cara. O garrão foi até ele. Uau, ué, tá aí? Tá bom, tô indo pra Empire Azul. Vem para a azul. Você morreu aqui na minha tela. Tô na área azul. Você. Ah não, o Mark já tá aí, beleza. Tô muito lagado. Matou aqui, nem me levantar, tão lagado que eu tô. Obrigado, Mark. Eu já usei a vazou, não sei por que eu tô tossindo. Eu já usei a vazou, por que eu tô tossindo ainda, jogo? Ah, cuidado. Não tá tossindo, meu Deus, não tô ativo aqui. Ô, atrás, ah, é lag. Puta merda, que susto! Assim, ó. Ainda bem que eu tô sem nada. Eu tô muito lagado, tô te falando. Caralho, eu tô transportando demais! Nossa, eu não sei como que eu destruí esse meu núcleo, de verdade mesmo. Ai, Croupier do inferno. Croupier rapaz. Olha, destruiu! Nossa senhora, eu apareci lá. Ai, meu Deus. Au. Pode ir pro meu núcleo, crianças. Pode ir pro meu núcleo. Cara, se a gente ganhar essa, eu não sei como é que a gente vai ganhar. Não sei que os carinhas estão dando muito tempo, porque essa mãe é japonês, né? Então ele. Ele não tá lagado, quem tá lagado é você. O Martin e o Samuel não estão. Eu vou lá. Eu tô saindo. Aí, pode ir pra saída, vai pra saída. Foi, abri, consegui abrir. Nossa! Cara, se a gente ganhar, porque a gente é. Nossa, de verdade mesmo, eu não sei como. Ah, ó. Eu vou bater aqui, se vai dando dano, eu não sei. Mas eu vou bater. Não. Me respeita. Cara, a gente ganhou. Eu não sei como. Quanto mais papo você puder, eu agradeço, porque eu tô muito lagado. Meu Deus! É um tipo de vilão que eu gostaria de parar pra brincar, mas tá tão lagado, tão lagado. Assim, você viu? Ele é um vilão muito ruim, cara. Nossa, ele é um vilão muito ruim, porque assim, a gente lagado, a gente esculachou ele. Com certeza. Nossa, nossa, muito lagado. Bom. Você tá louco. Jogou muito bem. Consegui os 10 mil. Vou lá. Ah, consegui 50 com a Valerie.